Olá, amigos do canal. Hoje nós vamos explorar um dos mais deslumbrantes cartões postais da Bahia, a Praia de Pitinga, em Arraial da Ajuda. Este destino paradisíaco é um convite irresistível para quem visita Porto Seguro. Mergulhe você também nesta experiência única e deixe-se encantar pela beleza natural e pelo ambiente acolhedor. Venha comigo! A Praia da Pitinga, localizada a uma curta distância do centro de Arraial da Ajuda, é um refúgio tropical de tranquilidade. Com suas deslumbrantes paisagens, acomodações acolhedoras e um ambiente ensolarado típico da Bahia, este local é perfeito para quem busca relaxar e se reconectar com a natureza. Além da praia, não perca a oportunidade de conhecer também as impressionantes falésias da região. Suas trilhas, no alto, oferecem vistas panorâmicas espetaculares, proporcionando uma experiência de ecoturismo inesquecível. Para chegar na Praia da Pitinga é fácil e prazeroso. De Porto Seguro, pegue a balsa que cruza o rio Buranhém, num trajeto rápido de cerca de apenas 10 minutos. Durante a travessia, prepare-se para capturar imagens fotogênicas que ficarão eternamente na sua memória. A beleza natural da Praia da Pitinga é ressaltada pela presença dos recifes de corais, especialmente visíveis durante a maré baixa. Estas formações típicas do Nordeste brasileiro e encontradas apenas nas praias bem preservadas, criam um espetáculo visual único. Caminhe com o máximo cuidado próximo aos recifes e aproveite para admirar de perto estas maravilhas da natureza. Para os amantes de esportes, Pitinga oferece atividades aquáticas como caiaque,
stand-up paddle e kitesurf, aproveitando os ventos favoráveis da região. E para uma experiência aérea mais completa, não deixe de experimentar o voo de parapente, proporcionando uma vista única das cores vibrantes do seu mar e das suas falésias. A gastronomia do local também é um destaque. Experimente as deliciosas moquecas de lagosta e pastéis de camarão nas barracas da própria praia. Para uma refeição mais completa, visite o centro de Arraial da Ajuda ou a vizinha praia de Mucugê, onde você encontrará outras opções mais variadas e acessíveis. A Praia da Pitinga é a escolha perfeita para férias tranquilas e inesquecíveis. Com seu mar calmo, visuais deslumbrantes e proximidades do centro de Arraial da Ajuda, este destino oferece tanto a paz de um refúgio tropical, quanto a conveniência dos serviços e acomodações de primeira qualidade. Venha você também para Pitinga e vivencie o melhor que a Bahia tem a oferecer, em harmonia com a natureza e a cultura do local. Experimente os esportes aquáticos, desfrute da gastronomia regional e relaxe num dos lugares mais encantadores do Brasil. Olá, amigos do canal! Nós somos Luiz, Diva e Gabriel Lunardelli, uma família de Santa Catarina e compomos a Expedição Brasil de Frente para o Mar, cujo objetivo é documentar a costa brasileira por meio de fotografias e vídeos, mostrando a beleza natural e a diversidade cultural das comunidades que vivem na região e realizando diversas ações sociais e ambientais. Nossa viagem teve início em 2019 no extremo sul do Brasil, na Barra do Arroio Chuí, e estamos nos deslocando no sentido do sul para o norte, sendo nosso objetivo final a foz do rio Oiapoque, no Amapá. Já percorremos milhares de quilômetros e já gravamos mais de 1000 praias diferentes cujos vídeos podem ser assistidos neste canal. Entendemos que o nosso projeto é uma iniciativa importante para a promoção da sustentabilidade e da preservação ambiental, além de ser uma forma de valorizar a cultura, o turismo e o patrimônio natural do Brasil. Por isso esperamos merecer o seu like e a sua inscrição no canal. Muito obrigado pela sua companhia em nossa viagem, e até amanhã, em nosso próximo vídeo.